em vez de ter lá um capítulo das ações de família, se nós tivéssemos um código de processo de família. Porque aí sim nós teríamos os mecanismos acertados, pontuais e, quem sabe, com a efetividade necessária. Eu me lembro, Rodrigo, da minha época, logo que eu iniciei, não existia correção monetária no judiciário brasileiro. Então, eu não tinha pensado nisso. Vamos fazer um projeto de lei e apresentar ao Congresso Nacional para resolver a partilha. Olá, vamos começar agora uma temporada de entrevistas e conversas, né, diálogos do Direito de Família e um pouco da história do Direito de Família no Brasil. E nós vamos começar hoje com o advogado e professor Rolf Madaleno, que tem uma longa história, que vai nos contar. Nós vamos falar aqui sobre as teses que ele inventou, sobre a prática do Direito de Família e sobre os livros que ele escreveu, enfim, falar um pouco da história do Direito de Família, porque, afinal de contas, o Rolf Madaleno é a história viva do Direito de Família no Brasil. Então tá, bem-vindo, Rolf, a essa nossa conversa, esse nosso diálogo. Quando é que você começou? Mas antes de você falar de você, acho que é importante falar que, quando eu disse que é o primeiro escritório de Direito de Família do Brasil, é que isso começou com seu pai, né? Então, conta para nós um pouco dessa história, porque a história é sempre importante para iluminar o futuro. Bom dia, Rodrigo. Obrigado pelo convite, oportunidade. É um prazer enorme, porque eu me sinto muito à vontade, porque a nossa amizade permite que a gente descontraia num momento como esse. E é muito importante, porque tua presença na minha vida profissional também tem lá uma parte, um capítulo muito importante dessa história, que lá na sequência eu pretendo registrar, mas é uma honra, é um prazer muito grande, porque quando eu comecei, o meu pai já era advogado desde 1950 e advogava em Porto Alegre, muito para a colônia alemã, e a colônia alemã tinha uma característica que nos brasileiros nós não encontramos até hoje, que é o fato que eles sempre gostaram de fazer testamento e sempre fizeram testamentos. Como advogado, valendo-se dessa colônia alemã, era uma prática muito corrente na feitura de testamentos, né? Então, eu, inclusive, herdei dele vários testamentos manuscritos, e então também acabei me enveredando por essa área e trabalhando muito com sucessão testamentária. Mas é, e que nós, que aliás, Rolf, no Brasil, a prática dos testamentos ainda é muito incipiente, né? Apenas 5% da sucessão hereditária tem testamentos. É uma coisa que nós deveríamos usar mais, né? Porque quando a gente fala de direito de família, na verdade, nós estamos falando de direito de família e sucessões, que é uma decorrência disso, né? Mas é muito bom saber que desde 1950, então, seu pai está... E mais, com seu pai, na verdade, você está indo para a terceira geração de escritório de direito de família, que tem seus filhos, né? O Rafael e a Carolina. Minha mãe também depois era formada em direito, advogada, advogou conosco. Depois eu, minha esposa, advogada. A Kátia, sim. Advogada. E meus filhos, que agora estão aí representando a terceira geração. E o meu neto mais velho, daqui a pouco, provavelmente vai estagiar aí pelos corredores do escritório. Porque acho que isso é uma cachaça que todos nós conhecemos, né? Quem trabalha com direito e que se inclina pelo direito de família e sucessões acaba gostando e muito do que faz. Talvez porque a gente tem uma sensibilidade humana muito grande. Né? E essa sensação que a gente pode ajudar alguém de forma concreta com aquilo que nós gostamos de fazer, eu acho que esse é um retorno muito importante. Eu falo para os meus clientes, e eu acho que com você deve acontecer o mesmo, que assim, o grande prazer de advogar em direito de família é que é como se você estivesse dando as mãos para esses clientes para ajudar a atravessar um momento tão difícil, né? Daquele momento, é um momento dos mais difíceis da vida da pessoa, especialmente quando estamos falando de divórcio, separações. E nós, o prazer não é em divorciar as pessoas, é em ajudar as pessoas a atravessar esse momento tão difícil, né? Eu acho que talvez seja essa a nossa paixão e o sentimento, a sensação de que a gente está ajudando alguém, pelo menos eu acho que a gente está ajudando alguém. O nosso trabalho profissional é um trabalho de ajuda também, né? Das pessoas, eu acho. Talvez seja o advogado da parte contrária.
E, aliás, para quem não conhece o Wolf, ele tem ele tem um humor refinadíssimo, né? Como agora ele deu essa entrada, e a gente, quem conhece de perto, sabe disso, assim, que é muito prazeroso estar junto com o Wolf pessoalmente, né, no seu humor e tal, mas sempre aprende, eu sempre aprendo com o Wolf, né? O Wolf é um pouco mais velho, você advoga mais, eu quase 40 anos, você há mais de 40 anos, né, Wolf? A gente sempre brinca com isso. 42 anos de advocacia intensa, né? No dia a dia, de domingo a domingo. Até hoje eu não consigo ficar sem trabalhar no sábado e domingo, que é o tempo que nós geralmente temos para poder elaborar as petições e ir mais vagar, né, poder fazer o que a gente tem que fazer e que não consegue fazer no dia a dia do escritório, que é mais difícil por conta das audiências, agora nem tanto, né, mas dos atendimentos. A advocacia é interessante, tem alguns aspectos dela que são bem próprios e específicos da nossa área de atuação, né? E um dos desafios, pelo menos é o que eu vivo, imagino que você também, é conciliar a teoria e a prática, né? Porque nós gostamos de teorizar, escrevemos livros, né? Você escreveu vários, nós vamos falar deles daqui a pouco, de falar dessa prática, mas, ao mesmo tempo, é a prática que nos remete a pensar essa teoria de uma forma mais responsável, mais madura, né? E, então, esse é um desafio que eu vivo constantemente, porque, como você disse, você acaba tendo que trabalhar no sábado e domingo, porque no dia a dia nós temos a lida com os clientes, as peças processuais, né, a advocacia de família, envolve um envolvimento muito grande. E o grande desafio, e não são poucos que conseguem, você é um dos que conseguiu fazer isso, que é conciliar teoria e prática, que é descrever. Você escreveu muitos livros, muitos bons livros que são referências, são citados nos tribunais, né? E agora eu sei que você está terminando de escrever um livro, aliás, acho que já terminou, que é a grande coisa, talvez uma das maiores contribuições que você tenha trazido para o direito de família, que foi a sua tese da desconsideração da personalidade jurídica, a aplicação dela no direito de família, né? Então, quando é que sai esse livro? Fala um pouco para a gente, para quem ainda não conhece, né, que é algumas pessoas. Acho que a fraude, para a gente não perder o humor, a fraude é a sua marca, ou melhor, a fraude não, a teoria, a desconsideração. Não que eu seja fraude, né? Que é a sua marca, assim como a minha é a da direito e psicanálise, assim como da Berenice é da homoafetividade, que é uma marca, né? E acho que você foi a grande contribuição do direito de família, quando a gente falar de Wolf Madalena daqui a muitas gerações, essa é uma contribuição sua que ficará para sempre. Mas fala, então, você finalmente conseguiu escrever um livro só sobre isso. Quando é que sai esse livro? É o seguinte, aliado à prática com a academia, em realidade eu só comecei a escrever porque eu precisava colocar no livro aquilo que eu achava que os juízes não liam nas petições, né? Então, era uma preocupação que eu tinha. A gente escreve nas petições, mas quem éramos nós, né? Apenas advogados, pleiteando em prol do seu cliente. Mas aí eu comecei a achar, bom, se isso virar um livro, virar doutrina, então, de repente, esta ideia, que agora virou doutrina, ela passa a ser adotada. E talvez um dos primeiros livros que eu escrevi, ou começou como um artigo, foi a desconsideração da personalidade jurídica no direito de família, porque era o nosso drama dos nossos processos que as pessoas, em regra, as mulheres, acabavam sendo fraudadas na ameação delas, porque tudo era desviado através do uso indevido, abusivo da pessoa jurídica. E nem quero contar isso, porque é toda uma longa trajetória, fiquei 20 anos falando, inclusive, em eventos, sobre a desconsideração, e hoje está consagrado para a tranquilidade de todos nós. Mas isso abriu uma porta muito clara e evidente, e que hoje todos nós também temos isso muito presente, que a fraude é talvez uma das grandes lutas dos processos de família. Não se discute culpa, como já se discutiu no passado, se discute lá alienação parental, alimentos, etc. e tal, mas em algumas situações específicas de direito patrimonial, a desconsideração ingressa com o pé direito. Por isso que vem, então, agora a ideia de escrever, que era um projeto antigo, e fiz ele com os meus filhos, deste livro da fraude no direito de família e no direito às sucessões.
porque é pouca. A bibliografia que se tem a respeito disso é muito pequena. E acho que é um vácuo que nós sofremos na advocacia no dia a dia, porque nós não encontramos muita coisa a respeito da fraude. Então, esse livro foi escrito durante o ano passado, na pandemia, e a seis mãos, ou três pessoas, né, eu e os dois filhos, e agora ele se encontra na editora, na gráfica, deve sair aí por meados do mês de abril. É um livro de 1.000 páginas, né, que eu acho que pode ser útil aos advogados, de um modo geral, a todos que passam, de alguma maneira, pelo exercício da fraude, né? Aliás, 1.000 páginas, você tem uma capacidade de escrever, né, longamente, que eu não tenho. Você acabou de lançar também o seu livro, né? Eu me lembro muito bem quando você lançou o primeiro livro, seu livro, que é o curso, chamava Curso de Direito de Família, depois foi mudando, adaptando, né? Porque e aí esse seu livro que você está lançando agora, está na décima Ele primeira está na edição, décima né? primeira edição. Ele Mostra está. para você, está com ele aí, estou vendo aí os livros atrás. Aliás, eu. Esse aqui é que saiu agora, abril, décima primeira edição, né? O Direito de Família. Ele originariamente era o curso de Direito de Família. Depois virou só Direito de Família e é um livro que todos os anos, né? Assim É como o um curso, livro tem uma muito edição. completo, assim, talvez o maior livro de direito de família, que condensa todo o conteúdo de direito de família, né? E eu vejo aí na sua biblioteca, e confesso um pouco, que eu já falei isso uma vez, um pouco de inveja da sua biblioteca, e na tela aqui nós estamos parecendo que uma coisa continua a outra, mas a sua biblioteca é muito mais organizada do que a minha, assim, não sei como é que vocês estão vendo na tela, porque eu também estou. Na minha biblioteca e na sua, parece que é uma continuidade aí, né? Mas eu quero dizer que você também é um leitor feroz, né, de livro de direito de família. Você já me deu várias dicas sobre livros, de doutrina argentina e vários outros, né? Que é inclusive onde você foi buscar inspiração para embasar essa teoria da desconsideração da personalidade jurídica. Isso realmente foi uma grande contribuição, porque é muito comum todas as pessoas que advogam no direito de família, que têm a prática do direito de família, na hora da partilha esbarra com isso, né? Assim, como evitar que essas fraudes aconteçam. Claro que não tem uma forma mágica, mas essa de levar em conta a desconsideração é uma forma de ajudar, inclusive, a acelerar ou de forçar um acordo, porque essas partilhas, seja de inventário, né, seja na sucessão hereditária, seja na partilha em vida decorrente de uma dissolução, de união estável, divórcio, elas demoram anos, né? Então, essa história de falar de fraude, isso dá um pouco de medo, assim como outros mecanismos também que nós temos, que nós advogados estamos sempre pensando para coibir a fraude. E proteger a parte economicamente mais fraca, historicamente, as mulheres, e geralmente quem frauda são os maridos, não que mulheres não façam isso, mas geralmente são os maridos. E essa ideia sua, essa, né, que veio, que é realmente essa contribuição, ela vem associada a outros mecanismos que eu queria trocar uma ideia com você aqui, talvez seja uma contribuição para quem estiver nos assistindo, como tentar acelerar uma partilha de bens, porque ela é infindável. Nos inventários, que antes, pelo menos em Minas Gerais, onde eu advogo a maioria do tempo, o inventário já foi o que a gente dizia, o filé mignon da advocacia, né? Hoje, fazer inventário não quase não compensa quando ele é litigioso, porque dura 30 anos, 20, 30 anos. Imagina, se a gente começar hoje um inventário litigioso, nós vamos morrer antes dele. E nas partilhas de bens, no divórcio também, acontece a mesma coisa. Talvez, o que você pode contar para a gente da sua experiência? Vamos trocar uma ideia aqui, e eu vou falar o que que eu tenho feito também para a gente tentar acelerar. O final da partilha é muito difícil, mas nós podemos criar mecanismos para, quem sabe, forçar um acordo. Um desses mecanismos é pedir uma pensão compensatória, que isso veio evoluindo na doutrina, e você foi um dos que tem contribuído para essa formação doutrinária, né, de que
quando você pede, tem uma evolução jurisprudencial, inclusive, em relação a isso, que é uma forma de forçar que a partilha se faça mais rapidamente. Como é que você vê, como é que você quer o seu entendimento hoje sobre essa questão dos alimentos compensatórios, né? Fala um pouco para a gente disso aí. Você acha que isso realmente pode ajudar a forçar a partilha, Rolf? Eu acho que sim, mas acho, Rodrigo, que o que falta na nossa legislação é um código ou uma lei que trata especificamente da partilha. Nós não temos. Para a partilha do divórcio, nós usamos a partilha do inventário. E a partilha do inventário é a pior de todas, é o pior de todos os procedimentos, né? Sem contar que lá no inventário não tem audiência. Onde não tiver audiência, as pessoas vão morrendo e outras vão vir no lugar delas e isso vai se agigantando e nós não terminamos nunca o inventário. Uma primeira situação é que os processos de inventário precisavam ter audiência para tentar pelo menos o acordo. Mas o que nós precisamos é um procedimento que trate da partilha. E talvez um dos mecanismos interessantíssimos que pudesse agilizar, além da pensão compensatória que obriga a pessoa então a pagar um valor pela administração exclusiva dos bens que são comuns, isto já é um mecanismo interessante, mas às vezes ele é insuficiente, porque a pessoa se dá conta que aquilo que ela paga em termos de alimentos compensatórios ainda é muito pouco em relação ao que ela fatura por conta da administração isolada. Talvez, então, para evitar essas situações, dessa ponderação de que vale a pena pagar alimentos compensatórios porque eu tiro do próprio dinheiro da minha ex-mulher, talvez, então, o que pudesse ajudar para acelerar a partilha é a intervenção judicial de um administrador judicial na administração dos bens do casamento, que seja, por exemplo, no Rio Grande do Sul, que tem muitas fazendas, muita agropecuária, muita plantação. Se eu tiver um administrador dessas empresas rurais, em que a safra vai ser observada por alguém e ele vai colher e vai vender e vai negociar, e aí então ele faz a partilha e já faz a prestação de contas do que entra no patrimônio comum, talvez esse administrador judicial ajude bastante para acelerar os processos. Vale para toda e qualquer empresa. E tem três tipos de administradores, né? Pode ser um que tome conta completa dos negócios, pode ser um que apenas seja um mero observador, ou pode ser algum, que talvez essa seja a pessoa ideal, né? Que colabore, que coopere na produção dos bens comuns, ou seja, seja o representante daquele cônjuge que está afastado. Acho que por aí nós começamos a terminar as coisas, mas precisamos legislar, nós não temos processo de partilha. Sim, quando você está falando isso, está vindo uma ideia que nós vamos tirar daqui juntos, porque o nosso desafio como advogado é sempre nesse encontro do justo e do legal, e a partilha de bens, que é um grande problema para nós, advogados, e para a parte economicamente mais fraca, porque demora muito, e realmente, por mais que nós sejamos inventivos e criativos, como você foi, como nós podemos invocar, por exemplo, a violência doméstica, da lei violência patrimonial, que é uma violência doméstica prevista na Lei Maria da Penha, um recurso pouco usado, e outros mecanismos, você tem razão. Se nós tivéssemos uma lei, nós poderíamos atuar melhor. E essa lei, por que não fazer uma lei? Nós somos diretores do IBDFAM, vamos fazer essa proposta, vamos elaborar um texto, e por que não, daqui a pouco nós teremos, e eu acho que talvez seja dessa ideia, que nunca tinha pensado nisso, você sempre com as suas boas ideias, vamos elaborar um texto, que isso talvez seja a solução. Né? Você, assim como uma grande questão que nós estamos, parece, resolvendo, que é uma grande injustiça no direito de família, que é a incidência do imposto de renda sobre pensão alimentícia. E aí, numa conversa nossa, nós falamos, veio a ideia sua, né, da tese, você foi o criador dessa tese, lá que nós propusemos uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo Tribunal Federal, e estando lá com vários votos favoráveis, e provavelmente nós vamos conseguir acabar com essa injustiça. Então, tem muitas injustiças. O justo nem sempre coincide com o legal. E essa injustiça da partilha, ela é uma coisa insolúvel. Por mais que nós sejamos criativos, ela não soluciona. Então, eu não tinha pensado nisso. Vamos fazer um projeto de lei e apresentar ao Congresso Nacional
para resolver a partilha, ainda que isso será um grande feito nosso, assim. Dessas nossas conversas sempre saem algumas mais serviços, como se a gente tivesse pouco serviço, né? Mas não, aí vem uma ideia adicional, né? Que já isso já foi falado antes, que é o fato de que quem sonega bens, na partilha do inventário, se essa sonegação é dolosa, ele perde o bem que ele sonegou. Coloca isso no direito de família. Se um cônjuge sonega o bem, ele está sujeito a perder aquilo que ele está sonegando, eu te pergunto, será que ele vai sonegar pelo risco de perder o bem? Essa é a primeira regra na lei a ser feita, da perda dos bens pela sonegação. Sim, é ótimo. Tem um projeto de lei tramitando na Câmara dos Deputados, no Senado, aliás, da deputada, da senadora Soraya, que inclusive é do IBDFAN, em que ela fez essa ousadia. Não sei se você tem conhecimento disso. Sim, eu já vi. Né? É. E que, aliás, ela é a relatora, a autora de alguns projetos do IBDFAN, onde nós estamos tentando fazer uma reforma no direito das sucessões, né? Que tínhamos até originalmente a ideia de fazer, de alterar todo o livro das sucessões, mas isso seria muito complicado, e estamos fazendo pequenas reformas, reformas pontuais, e, dentre elas, dessa questão de alguns aspectos do direito das sucessões, e ela tem um outro projeto que nós podemos aderir a ele da perda da meação, porque a única possibilidade da perda da meação no direito de família é aquela lei aquela que instituiu o usucapião familiar, que é muito raro, né? É muito pouco, assim. É. Mas vamos, isso aí você me deu uma boa ideia, vamos elaborar um projeto de lei mais completo e apresentar para a Soraya, senadora, já que ela é simpática a essa causa, né? Embora lá no projeto de aprovação de projetos de lei no Congresso, seja no Senado, seja na Câmara, esteja muito complicado, mas nós nem por isso devemos desistir. Mas isso é uma boa ideia para a gente resolver essa questão Olha o nosso Código de Processo Civil, ações de família, não tem processo de partilha dos bens de família, dos bens conjugais, não tem. Não tem. Nos remete para o inventário. E aí nós caímos na vala comum dos processos que não terminam porque ele não é litigioso. O processo de inventário é um processo que não demanda litígio. É um processo administrativo, e aí nós caímos na vala comum administrativamente, não se alcança nada. Né? Por isso que ninguém dirá uma bobagem se ele disser que nunca conseguiu fazer uma partilha. Tem processo que a partilha nunca termina, que termina por acordo, no desgaste, no cansaço, porque a pessoa sabe que quando chegar no estágio da execução da partilha, não tem partilha para executar, porque nós não temos mecanismos processuais para isso. Esse é o grande problema, e já estou imaginando aqui a justificativa desse projeto, é porque a partilha de bens do casal não tem fim. Então, é uma maneira de resolver isso. Nem caminho. Não tem fim, nem caminho. Nem caminho. É um caminho às avessas, né? É um atalho do direito sucessório. E tem algumas coisas que, não sei como é que está aí na sua prática, Rolf, que em 2015, quando veio o CPC, ele perdeu uma boa oportunidade de usar tecnologias, né, no processo, como, por exemplo, citação por meios eletrônicos. Né? E só foi agora, depois da pandemia, que as pessoas atinaram para isso, de fazer citação por WhatsApp, por e-mail, e mesmo assim com muita resistência. Eu já consegui alguns, mas os juízes são muito resistentes. Mas isso é uma tendência. Você tem conseguido aí fazer citações nos seus processos por meio eletrônico, os juízes no Rio Grande do Sul estão resistentes a isso? Estão resistentes. Eu acho que essa é uma cultura toda que prevalece ainda, né, do excesso de zelo que se tem em relação à garantia, à segurança de que as pessoas realmente receberão as intimações. Olha, ninguém tem dúvida que alguém recebeu um e-mail, como ninguém tem dúvida que alguém recebeu uma mensagem por WhatsApp, seja lá o que for. Ninguém tem dúvidas disso, né? E quando a pessoa diz que não recebeu, a gente já sabe que ela está mentindo. A segurança existe. Desde que nós, que promovemos a justiça, me refiro, então, ao judiciário, desde que o judiciário impõe a sua autoridade para fazer valer, porque se não impuser, as pessoas vão se esquivar, vão dizer que não receberam, vão esperar o oficial de justiça, e cada vez mais a gente sabe que isso só retarda profundamente o tempo do processo.
E nisso a justiça continua, o judiciário, né? Porque não sei se nem sempre pode chamar de justiça, em razão da melancólica incapacidade do judiciário de fazer justiça. Então, enquanto isso, o judiciário continua beneficiando naturalmente a parte economicamente mais forte, sempre, né? Então, é uma justiça que não é para os fortes, não para os fracos. Os menos favorecidos sempre levam a pior, né? Então, Eu me lembro, Rodrigo, da minha época, logo que eu iniciei, não existia correção monetária no judiciário brasileiro. E os processos demoravam tanto ou mais do que demoram hoje. E aí a frase comum era dizer para as pessoas que tinham algum direito que não era atendido, a pessoa dizia, vá procurar os seus direitos, porque sabia que se fosse procurar, demandaria muito tempo, não haveria segurança da vitória, e se fosse vitorioso, teria uma vitória de pirro, porque o dinheiro teria sido valorizado, porque a inflação na época era galopante. Hoje, nós temos correção monetária, mas as pessoas continuam dizendo, vá procurar os seus direitos, porque toda essa demora, né, do andamento do processo, toda essa burocracia, todo esse excesso de zelo acaba sempre, como sempre foi, prestigiando e incentivando aqueles que têm o poder, aqueles que estão no comando das coisas, em detrimento dos que precisam da pensão, dos que precisam da partilha, dos que precisam ter os seus direitos assegurados e antecipados, porque às vezes até a antecipação desses direitos é muito dolorosa. Se nós não fizermos uma reviravolta radical nessa situação, nós vamos continuar administrando, me perdoe a expressão, a incompetência ou a lerdeza de um judiciário que acaba refletindo lá nas pessoas que nós estamos representando. Se nos dá prazer, né, saber que as pessoas alcançaram algum objetivo, realizaram algum direito, esse prazer fica um pouco ofuscado pela demora que a gente toma para poder alcançar esses direitos, né? Pois é, essa formalidade, que a formalidade ela é necessária às vezes, mas ela é excessiva, né? Ela é excessiva e ela acaba sendo maior do que o que ela deve proteger, que é a essência do direito, né? E aí eu entrando com a minha psicanálise, que não tem jeito, que aí a formalidade, a lei vira um fetiche, né? Então as pessoas viram os fetichistas da lei, até já escrevi sobre isso, né? O fetiche da lei. Esse culto excessivo, que isso é o afastamento total do direito na sua essência, né? E no direito de família nós conseguimos até quebrar um pouco essa formalidade, a própria instituição, o IBDFAM, a gente é mais informal, o direito de família tem alguma informalidade, e vejo agora, por exemplo, nos testamentos, que é outra coisa ridícula, com tanta tecnologia à disposição, não tem um vídeo testamento, você tem que cumprir todas aquelas formalidades, mas o STJ, que sempre dá alguns passos adiante em relação aos tribunais, ele vai com mais coragem, ele tem até flexibilizado um pouco essas formalidades, ele tem entendido isso, né? E isso é que nós temos que pensar, que o direito, a essência do direito, né, ela é maior do que a formalidade, né? É essa que é, fico feliz de saber, de ouvir isso de você também, porque essa formalidade, ela não vem da proteção às pessoas, né? Contrário, ela tira a proteção, né? O excesso de zelo, o excesso de preocupação. Em realidade, o judiciário, lamentavelmente, ele se preocupa mais com o devedor do que com o credor. Sempre foi assim. Tanto é que escrevi lá, na nossa primeira revista do IBDFAM, aquele artigo do Calvário da execução de alimentos. Acha que de 97 para cá mudou? Nós estamos em 2021 e os alimentos continuam sendo um calvário, né? Porque os instrumentos que estão aí à disposição da execução dos alimentos, por melhor que seja, por mais efetivos que sejam, não são resolvidos instantaneamente. Né? E quem precisa do almoço e da janta no dia seguinte não pode esperar o tempo que leva uma execução de alimentos. Que, aliás, essa expressão que você inventou, essa expressão também é uma marca sua, né? O calvário das execuções de alimentos. Isso é um verdadeiro calvário. E é inexplicável, é incompreensível, né? Como que uma execução de alimentos, você faz uma execução de alimentos pelo mesmo rito processual, pelo mesmo que você faz a execução de um cheque, de uma pessoa, de um que, sabe, isso é incompreensível. Então, o direito de família ele nunca foi muito valorizado. Depois do IBDFAM, ele até começou a ser um pouco mais valorizado, quando nós nos reunimos, esse grupo de pessoas, né, como você e outras pessoas do Brasil todo, que tem ajudado a valorizar um pouco mais o direito de família. Mas
é muito incompreensível, né? Uma execução de alimentos usar os mesmos recursos, o mesmo procedimento de uma execução comum. Isso é difícil. Demora mais que a execução demora mais do que o processo comum, muitas das vezes, né? Aliás, eu queria dizer, Rodrigo, que o direito de família ele tinha uma conformação antes da existência do IBDEFAN e tem outra conformação completamente diferente depois da existência do IBDEFAN. Eu posso dizer isso porque eu acompanhei, eu trabalhava com direito de família antes da existência do IBDEFAN e participei, né, do início do IBDEFAN. Você é um dos fundadores do IBDEFAN, né? O grande fundador, a pessoa que, se não fosse todo o teu trabalho, não existiria IBDEFAN. Né? Isso tem que ser reconhecido e o IBDEFAN é que deu visibilidade ao direito de família e que também deu visibilidade aos que trabalham com direito de família, porque senão eram antes advogados, pessoas, juízes, advogados, promotores, que ficavam isolados lá na sua área de trabalho, lá na sua cidade, e aí o IBDEFAN deu essa visibilidade e hoje representa o que representa, lá com seus 17, 18, 20 mil associados, e que faz toda uma diferença, porque o que o IBDEFAN diz, né, hoje é extremamente importante, porque tem o acatamento do Poder Judiciário. O IBDEFAN é escutado. Se não fosse o IBDEFAN, o que seria dessa ação direta de inconstitucionalidade da pensão alimentícia? E o que representa, se essa ação for procedente, de não precisarem pagar essa bitributação dos alimentos, onerando o alimentando, que já é onerado pelo calvário da própria execução? Quer dizer, se não houver uma reviravolta maior ainda em alguns segmentos, né, nós ainda vamos penar bastante. Por isso que eu acho que o instrumento para uma execução de partilha e outras situações de IBDEFAN é importante a existência dele. A execução, mas esse projeto de lei, assim, isso agora eu introjetei essa ideia, nós vamos fazer arrumar mais serviço para nós, vamos fazer nós dois e vamos começar, não sei onde, que hora que nós vamos achar tempo para isso, mas isso será uma coisa muito importante, né? Porque quando estamos no dia a dia da advocacia, né, com perdão da rima, assim, a gente se perde nesse fazer, porque não é simples, né? Quem vê a gente conversando aqui, assim, sabe que por trás disso tem muito trabalho, um dia a dia muito pesado. E para a gente tomar uma distância disso, para fazer um projeto de lei, para lançar novas teses, né, a gente tem que se desdobrar em trabalhar disso. Agora, acho que a grande coisa que o IBDEFAN tem conseguido e foi, primeiro, ter uma instituição e ter reunido, né, tantas cabeças pensantes, né, do Brasil, e você é uma delas, é de que nós começamos a questionar dogmas jurídicos antes inquestionáveis. Né? E aí nós vamos fazendo, alguns nós fizemos leis, fizemos projetos de leis que ainda estão em tramitação, né? Por exemplo, uma coisa que era inquestionável, que eu confesso que eu mesmo tinha uma certa resistência, não sei se você se lembra, no ano de 2009, nós estávamos, 2008, nós estávamos reunidos, a diretoria do IBDEFAN, lá em Tiradentes, para elaborar o projeto que virou, hoje, a Emenda Constitucional 66. E eu pensava, mas como que nós vamos acabar com esse sistema dual de separação, né? Vamos direto para o divórcio? E hoje, passado tanto tempo da Emenda Constitucional, 66 já aprovado, você olha para trás e fala, mas realmente qual a necessidade da existência desse duplo sistema de separação judicial? Né? Assim, não tem muito sentido. Ou seja, a gente vai quebrando algumas coisas que são quase que dogmáticas. Né? Acho que foi importante também a questão dos efeitos jurídicos da separação de fato, porque senão antes tinha que aguardar o divórcio ou a separação judicial para só depois então iniciar a não comunicação dos bens, e aí então todos os bens desapareciam num passe de mágico enquanto ficava discutindo a culpa era para desviar a fraude na partilha. Exatamente. E a culpa, né, que tem a ver muito com a psicanálise também, você pode até assim se sentir culpado, mas assim, o fim de um casamento, ele nem tem. Às vezes a gente nem sabe por quê, mas o judiciário, na verdade, ele ficava endossando essa discussão de culpa, que era para nada, né? Porque o casamento acabou, não tem um culpado. Né? E,
E aí, com isso, a gente deu um passo adiante. Quando a gente vai substituindo o discurso da culpa pelo discurso da responsabilidade, a gente começa a chamar para o direito de família responsabilidade civil, né? E você coordenou um livro também muito interessante sobre responsabilidade civil no direito de família, nas várias vertentes. Eu tinha até esquecido disso, né? Está aqui, mas... olha, como eles estão atrás de mim, acho que está aqui. Não está. Eu me lembrei dele porque eu cito esse livro. Está aqui, ó. É que atrás não cabe tudo atrás, né? Esse aqui, né? Que é você e o Eduardo Barbosa, né? Barbosa, vocês dois coordenaram. E que tratou da responsabilidade civil no direito de família, né? E que conta aqui com o trabalho de vários ibedermanos, e entre eles o nosso presidente, Rodrigo da Costa. Eu estou aí porque eu escrevi sobre também uma coisa que eu inventei, né? Posso dizer que eu inventei, porque o que não tem a gente inventa, que é o desafio do advogado, que nós não podemos nunca dizer para o cliente que ele não tem direito, que não tem uma lei que o diga, porque a fonte do direito são muitas outras, né? Os princípios, a doutrina, a jurisprudência. Então, eu inventei a responsabilidade civil no abandono afetivo. Mas isso foi só o começo, isso depois, quando encontra com a queda da discussão de culpa, que substitui culpa por responsabilidade, assim como a responsabilidade civil está cada vez mais presente no direito de família, em várias vertentes, né, que você pode até dizer aí quais as outras vertentes, né, da responsabilidade civil, porque ela realmente tornou-se muito importante, devido ainda, só antes de deixar de passar a palavra, nesse contexto do direito de família que tem sido cada vez mais, no direito civil em geral, da autonomia privada, isso vai tornando, inclusive, o direito de família cada dia mais contratualizado, né? Isso é uma tendência, nós estamos falando aqui de uma tendência do direito de família do futuro, mas aí só fala quais as outras possibilidades de responsabilidade civil aí que você cita, que você coordenou nesse livro, Wolf. Ah, são muitas, Rodrigo, são Sim, muitas. só alguns exemplos, assim, uns dois ou três, pelo A menos. responsabilidade civil pela falsa imputação de paternidade em relação à mãe que finge que o pai é o marido dela e na realidade é uma outra pessoa. A responsabilidade civil pela recusa no reconhecimento da paternidade. Existe a responsabilidade civil, né, no abandono afetivo, pela própria fraude patrimonial, porque imagina todos esses desgastes, esses desgostos, essas, né, frustrações que são causadas por um processo litigioso, malicioso da pessoa esconder o patrimônio. Então, tem muitas situações assim. Tem responsabilidade civil, né, no abuso físico, no abandono afetivo, já falando, no rompimento do noivado. Isso já existia antes, né? Mas agora é apenas como uma coisa histórica. Antigamente, romper o noivado gerava a indenização ou o rompimento do casamento, que eram os clássicos do passado, né? Você, nesse livro, escreveu sobre qual tema? Nesse aqui, eu escrevi o abandono, a fraude patrimonial no regime de bens. Exatamente o tema da fraude, né? Que sempre me perseguiu. A questão da fraude é uma questão profissional, né? Os processos vinham com essa situação e a gente precisava buscar mecanismos para tentar inibir, diminuir ou ressarcir prejuízos causados pela fraude. E o meu texto é em relação a essa fraude. A fraude patrimonial gera uma indenização, né? Pelo desgaste, pelo custo, pelas perdas causadas por essa fraude. Se nós vencermos a questão da perda pela sonegação, aí está tudo superado, porque já indeniza no momento em que faz a partilha, ou seja, os bens que ele excluiu, que desviou, esses bens, então, ele perde. Que é um pouco dessa aplicação, né? Do ressarcimento, agora pela forma da perda do bem sonegado. Eu acho que é a única forma que tem de a gente fazer com que uma partilha aconteça, que uma partilha de bens de um ex-casal ela aconteça. Porque tem os mecanismos também, não sei se vocês têm usado aí também no Rio Grande do Sul, porque tem cada estado, cada tribunal tem algumas características, né? O Rio Grande do Sul é um tribunal conhecido em todo o Brasil, até por ter câmaras especializadas de direito de família, como um tribunal muito avançado. Então, como é que vocês
vem aí, por exemplo, uma prestação de contas da administração dos bens, que são os recursos que nós poderíamos falar para ajudar a acelerar. Violência patrimonial, a fraude, prestação de contas na administração dos bens, né? A pensão compensatória que acaba se misturando e que evoluiu, aí tem evoluído na doutrina, na jurisprudência, né? Aí, dá um exemplo de um caso concreto, né, que as pessoas gostam de saber de casos concretos, assim, de alguma partilha sua que você teve alguma que você usou esse mecanismo, porque eu tenho muitas partilhas que estão eternizadas no tempo, né, desesperante, e usa esses mecanismos, mas são eficazes em algumas situações, outras não. Tem algum caso específico assim, dos seus processos para contar para a gente aqui, para as pessoas saberem? Ou te peguei de surpresa, você não se lembra? Me pegou de surpresa, mas eu vou contar duas situações. Uma não tem a ver com a partilha propriamente dita, mas tem a ver com as revisões de alimentos. É muito comum, recorda, né? Tem pessoas que continuam ganhando pensão alimentícia e já estão trabalhando, já casaram de novo, e aí então elas se favorecem daquela situação em que os alimentos são devidos até a efetiva exoneração ou extinção. Então, um dos mecanismos que eu uso para evitar essa procrastinação da ação, para que a pessoa então receba os alimentos já não mais devidos e enriqueça indevidamente, é em função desse enriquecimento ilícito que o juiz então declare que, se a ação for julgada procedente, então que esses alimentos se tornam repetíveis, sim, desde a citação, porque com a citação a pessoa foi alertada de que ela já não tem mais direito a esses alimentos. Então, portanto, está ciente de que ela segue recebendo de forma ilícita e indevida. E aí eu relativizo esta ideia que é errada de que os alimentos são irrepetíveis. Eles são relativamente irrepetíveis. Quando a pessoa age ilicitamente para um enriquecimento indevido, esses alimentos podem sim ser ressarcidos e vêm na forma de indenização. Que, aliás, você foi um dos primeiros a falar sobre a irrepetibilidade dos alimentos, que é quebrar um dogma, né? Isso também é quebrar dogma, né? Nós viemos aqui... Resultou na súmula 621 agora. Que nada mais representa do que isso, que é a retroatividade da revisão, redução ou extinção dos alimentos. A súmula 621, só para falar para quem está acompanhando, porque algumas pessoas que nos assistem não necessariamente são do meio jurídico, a súmula 621 só fala para a gente, a súmula 621 do STJ, né, que resultou... Que diz que os efeitos da revisão retroagem à data da citação, inclusive os de redução da pensão. Tem algumas situações que isso... Bom, essa súmula ela veio coroar essa ideia da irrepetibilidade, né, dos alimentos, da não repetibilidade, a repetibilidade, que é uma das características dos alimentos, porque nós estudamos, e todas as pessoas que estudaram na graduação, estudaram lá naqueles livros, nos manuais antigos, que eram verdadeiros dogmas, que ninguém questionava. E nós viemos aqui para revirar tudo isso, né? Inclusive a repetibilidade de alimentos. Situação, Rodrigo, outra situação que me lembrei da partilha, né? Principalmente agora, em razão da pandemia, porque tem algum processo que não anda porque falta terminar a instrução, né? E aí, então, pode-se ouvir testemunhas, é perigoso ouvir testemunhas pela forma virtual, né? Porque não se tem ali a presença, o contato, etc. E tal. Mas eu tenho um processo agora, por exemplo, falta só uma testemunha. A instrução toda já está concluída, faltava uma testemunha que é claramente procrastinatória e que não vai alterar em nada a composição da prova que já está definida. Mas essa testemunha única já vai para um ano e meio sem o processo andar. E os bens na administração do marido, que vai continuar insistindo na ouvida dessa testemunha, porque ele continuará na administração desses bens. Então, o meu pedido é agora para que essa testemunha seja ouvida virtualmente e, se ele, réu, não quisesse opuser a ouvida dessa testemunha, que então o juiz ordene, que é o que eu falei antes, que nomeie um administrador judicial para que ele então passe a administrar os bens até a conclusão da partilha. Por quê? Porque aí sim haverá uma distribuição equânime,
dos bens conjugais que hoje estão na posse exclusiva do varão. Então, tirar a posse dele, tirar a administração dele, para mim, é um mecanismo que precisa ser usado com mais frequência, porque quando se avançar nessa hipótese em que um terceiro administrador passa a ser a pessoa responsável, né, pelos recursos e os ingressos dos bens comuns, eu tenho certeza que só a nomeação desse administrador, por si só, já vai gerar duas coisas. Primeiro, porque que traz uma prestação de contas automática, direta e permanente. Segundo, que desestimula aquele que quer ficar com o processo eternizado, porque com isso ele fica eternizado no, na administração dos bens. Tira dele a administração dos bens e faz com que essa prestação de contas se dê de forma continuada e, quem sabe, depois até retroativamente, e nós terminamos esse processo. Mas aí precisa coragem para decidir. Pois é, exatamente o que eu ia dizer. Nós, advogados, temos que ser criativos e inventivos, e você é um dos advogados mais criativos que eu conheço, mas não basta a nossa criatividade e inventividade, né? Porque nós vamos, o que não tem a gente inventa, nós vamos inventando as teses, eu já inventei muitas, você e tal, mas a gente precisa também encontrar com o juiz, deparar-se com um juiz que tenha coragem de fazer justiça, né? Um juiz que não seja fetichista da lei, né? Que considere que a formalidade da lei é só para dar uma segurança, mas que ela não pode ser maior do que a essência do direito, como esse exemplo que você deu. Isso é ir à essência do direito. É aí que dá prazer em advogar, em ser criativo e ajudar as pessoas a com esse ideal de justiça, né? Pelo menos eu tenho isso e acho que você também, né? Também, tanto é que eu acho que nós já falamos várias vezes de que deveria existir um código de processo de família, né? Porque o código de processo civil não é para os processos de família. Tanto que há pouco nós descobrimos que não tem nenhum processo de partilha dos processos de família. Isso completaria, em vez de ter lá um capítulo das ações de família, se nós tivéssemos um código de processo de família. Porque aí sim nós teríamos os mecanismos acertados, pontuais e, quem sabe, com a efetividade necessária. Porque realmente, né, com essa cultura de proteção e de receio de antecipar direitos, que às vezes são muito evidentes, quem sempre perde, já falamos isso, é o credor de tudo, o credor dos bens, o credor dos alimentos, o credor de tudo, o credor da guarda, da convivência e assim por diante. Esses é que perdem pela demora, né? Agora, isso é que nós temos que alterar, né? E é isso que faz com que a justiça naturalmente beneficie a parte economicamente mais forte. Quer dizer, isso é errado. Nós não podemos achar que isso é normal, né? Não. Então, nós dois, assim, na maturidade, podemos dizer que estamos na maturidade profissional, que a gente tem a ousadia e a coragem de questionar isso, de ter esse olhar crítico e de quebrar dogmas. Olha, está errado isso, né? Vamos quebrar esses dogmas. Mas o que eu estou achando melhor dessa história é que nós vamos fazer um projeto de lei, não sei, o Código de Processo de Família, de Direito de Família... mais na frente, né? Mas esse projeto de lei simples da partilha, eu acho que nós podemos levá-lo adiante em breve, né? Esse é um bom começo que pudesse ser agregado, inclusive, de quebras de sigilos bancários, etc., etc., que há muita resistência em relação a isso, há uma proteção excessiva do devedor, do empresário, em detrimento do credor dos alimentos, do menor, do cônjuge. Quer dizer... polos estão invertidos, a proteção está invertida. Estão protegendo o poderoso e deixando o desabrigo. E o raciocínio, inclusive, de proteção ao poderoso, ele vai ficando cada vez mais sofisticado para a criação de holdings, que você vai ficando difícil atingir ali, né? Assim como os filhos havidos fora do casamento, os chamados antigamente filhos ilegítimos, né? Ainda bem que tem a legítima, que é para fraudar tudo para não dar para aquela pessoa, não dar para a ex-mulher, porque na cabeça do homem, geralmente, assim, olha, ela foi eu que trabalhei, ela não tem direito, né? É sempre. E é sempre assim. Mas nós estamos aqui para isso, para questionar, né? E por isso tem o IBDFAM. Aliás, eu quero lembrar aqueles que ainda não participam do IBDFAM, gente, faça sua inscrição lá no IBDFAM e venha participar dessa comunidade político-científica, onde nós temos essa missão aí de inclusive questionar esses dogmas, de fazer um direito de família mais justo, né?
Bem, Rolf, acho que nós precisamos encerrar. Nós temos caso para contar aqui, conversa de 2 dias, né? Mas nós temos um... A gente não fala, né? Pois é. E aí, então, antes de encerrar, só quero passar a palavra para você, para fazer o um encerramento, falar o que você quiser, ou mesmo não falar, ou deixar alguma mensagem para quem nos ouve aqui, né? Não, talvez apenas um pequeno depoimento de agradecimento pela existência de duas situações que para mim são extremamente relevantes. Pela tua existência, Rodrigo, porque a amizade que nós construímos ao longo desses anos todos, desde 1997, quando do início do IBDFAN até hoje, foi fundamental e continua sendo essencial para a minha formação como pessoa e como profissional do direito. Em segundo lugar, agradecer ao IBDFAN, porque o IBDFAN, de alguma forma, contribuiu e vem e continua contribuindo muito para que essas ideias possam ser desenvolvidas, né, em nome de uma associação que tem esse peso, essa importância e essa relevância que fez toda a diferença do direito de família. Se não existisse Rodrigo da Cunha Pereira e IBDFAN, talvez nós não tivéssemos toda esta evolução e continuássemos ainda isolados nos nossos cantos, tentando, de alguma forma, dar voz àquilo que todos nós sentimos. E aí, então, juntos, através do IBDFAN, esta voz é uníssona e ela tem trazido os resultados que a sociedade tem testemunhado. Muito obrigado. Fiquei até sem graça assim, com esses elogios, mas saiba que a recíproca é a verdadeira admiração, né? E nos encontramos, temos muitas identificações. E o que é mais legal disso é que vamos somando forças, né? Eu, você e tantas outras pessoas no Brasil, que juntos nós somos muito mais. Né? Então, vem também para o IBDFAN. Nós ficamos por aqui com esse primeiro episódio da série, né, Diálogos do Direito de Família, começando aí com o grande advogado, jurista e professor Rolf Maddalena. Obrigado, Rolf, e até a próxima. Obrigado, até mais. Um forte abraço, Rodrigo.